Atenção, mobilização nível 4. Local, Torre Fisk. Fisk? Pegou ele? Não. Estamos na Torre Fisk, aguardando o mandado. Posso participar dessa festinha? Você sabe como são os advogados dele. Temos que seguir as regras. Poxa, Yuri, esperei 8 anos por isso. Quer mesmo ajudar? Vai pra Times Square. Parece que os caras dele estão tentando impedir meus reforços de chegarem à cena. Pode deixar. Tô chegando. Parker, cadê você? Temos que executar a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Sim, desculpa, sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Melhor terminar isso logo e voltar pro meu trabalho real. Parece que a Yuri chamou a cavalaria. Caminhão. A dose fresquinha de sofrimento diário? Ele.
Beleza, Yuri. Terminei. Ele tá pegando. Yuri? Yuri! Sabia que o Fisk não desistiria assim. Trabalho hostil. Os elevadores, pelas escadas. Eu prefiro algo mais direto. Spider-Man, situação. Indo para os andares de cima, torcendo para não ativarem os elevadores. Estão atacando os helicópteros. Parece que o Fisk tem homens armados em cada andar. Tá desesperado. E tá atacando com tudo que tem. Preciso encontrar ele e acabar com isso. Ainda não. Acabamos de pegar uma conversa. Estão apagando todos os dados. Precisamos de provas para prender eles de vez. Beleza, vou para a sala do servidor. Ligação da May. Melhor atender. Tá. Oi, tia May. Que barulho todo é esse? Tô vendo um filme de super-herói. E aí? Só queria confirmar se o jantar de amanhã tá de pé. Com certeza. Olha só, eu preciso ir. Tá bom. Te amo. Também te amo. Inimigo, no próximo andar. Essa é a gente. Spider! Ele fez isso. Prepare-se para a surpresa. Vou curtir isso aqui.
acham mesmo que isso acaba bem pra vocês? A gente te pega vivo, porra. O que? Fiquem longe dos aparelhos. Ninguém mexe com o Kingpin. Vamos ao próximo. Ele pegou o Dave. Você já era. Se arrependendo das suas escolhas de vida? A gente ainda consegue! Como é isso aqui? Caramba! Tenho que achar a sala do servidor antes que não sobem provas. Se eu entrar por aqui, vão destruir as evidências. É melhor entrar de forma sorrateira. Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. O Fisk pode ser um criminoso sujo, mas seus dutos de ventilação são bem limpos. Rápido, o jet quer tudo apagado. Não dá pra excluir mais rápido. É tão bonitinho quando eles estão distraídos. Como tá indo? Quase lá. Só mais um minuto ou dois. É da assistência técnica. Esqueci minha senha. Vai! Ele não pode chegar perto do terminal. Atenção! Aviso. Exclusão total iminente. Acaba que os caras de meio do meu último emprego eram grossos. Você já era. Vamos ver se a segurança deles é boa mesmo. Ah, esqueceram de atualizar o kernel. Escondido na sala do servidor? Que covardia. Até pra você. Falou o cara desesperado pra excluir o histórico. Depois de todos esses anos, você continua uma criança ignorante. Verdade, mas faz parte do meu charme, né? Maldito! Derrubem essa porta agora! Passem por ele! Destruam tudo! Olha sua boca! Eu fiz isso! Você já fez algo que realmente importasse? Bom, teve uma vez que eu peguei um chefão do crime arrogante e gordinho antes do café. Pula ele! Sem mim, a escória que mantenho sob controle ficará livre. E isso será sua culpa. Foi uma longa jornada, Fisk. Tô quase triste por ver isso acabar. É apenas um começo. Bom, se prepara pro evento principal. Você não é a prova de paz. Vou te matar quando você mexer. Yuri, uma explosão. Eu vi. O Fisk colocou armadilhas pelo lugar. Vou enviar um esquadrão de bombas. Vou garantir que ninguém fique no caminho. Acho que são todos. Tudo limpo. Suba. Oi, pessoal. Acho que as bombas são parte do plano de fuga do Willy. Acho que estão presos. Vá salvar eles. Nós procuramos as bombas. Pessoal, se afaste. Evacuem o prédio. Tem mais pessoas por ali. Vou resgatar eles. Eu levanto. Quando puderem, saiam rápido. Se conseguirem andar, ajudem os perigos, tá bom? Sim.
Beleza, Willy. Tô chegando. Spider-Man, é a Yuri. Tá tudo bem, capitã? Poderia estar melhor. Nossos helicópteros não aguentaram. Tivemos que aterrissar o último. Se o Fisk chamar um, não dá pra impedir que ele pouse. Nem seguir se ele entrar e sair voando. Por que tenho a impressão de que tudo isso já estava planejado? Porque já devia estar mesmo. Droga. Yuri, mande os paramédicos pra cá, rápido! Estamos tentando. Cuidado! O senhor Fisk te ciou. Acabou pra você. Mais mísseis? Não pode fazer nada, não acha? Ué, é o Dia Nacional do Míssil ou sei lá? Opa! Cara, como um esquadrão antibombas passou por isso? Calma, gente. Tem pra todo mundo. Estoura a puta dele! Beleza, essa área tá limpa. O esquadrão antibombas deve estar logo à frente. Toma, estejam bem. Vocês estão bem? Nós saímos chamar reforços. Deixa comigo. Mostre o caminho. Vamos logo atrás. Tá indo, chefe. Vocês na coleira o tempo todo? Credo, agora essa imagem não sai da cabeça. Bom, o plano de vocês não deu certo. Que tal o plano B? Levar uma surra. Ele não pode entrar no escritório. Vai com bala nele. Oi, Yuri. Uns caras da sua equipe estavam sob o comando do Fisk. A boa notícia é que eles eram a última linha de defesa do William. Tô na porta do escritório dele agora. Acaba com ele. Agora. Com prazer. Escrevendo a biografia? Não esquece do hífen entre Spider e Man. Prepare o helicóptero. Vai ser rápido. Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. Ah, você sabe que eu ainda tô te vendo, né? 8 anos dessa insolência. É pra mim? Não precisava. Preciso de uma defesa.
está recarregando. Agora! O que está fazendo? Como isso é possível? O que foi, Willy? Você parece nervoso. Eu vou destruir você! Pode vir com tudo! Me deu abertura. Você é o grande erro dessa cidade. Ah, eu ia dizer o mesmo pra você. Vocês sabem o que fazer. Cerquem ele! Todos pra cima! Acima dele, agora! Idiotas! Vocês são treinados para lutar. Lutem! É hora de acabar com isso! É que pediu! Onde a gente pega o bico do corpo? Ele é muito rápido! Não quero disso! Eu pago vocês pra isso! Foi algo que eu disse! Você já era, Willy! Você ainda não aprendeu! Você... Vamos pra cima! Como é isso aqui? Você cometeu um grande erro. Pare de se balançar e luta! O apito está formado! Cuidado com a teia! Empurra ele! Estorvo desagradável! Aguenta aqui. Vai acabar logo. Ah!
beijo agora? Finalmente vai pra Riker, hein? Olha, acho que você tem mais inimigos lá do que eu. Se você acha que isso é mais do que uma mera inconveniência... Oh, tenho que ir. Olha, boa sorte, Willy. Tô achando que você vai precisar. Idiota! Sou eu que mantenho a cidade em ordem. Um mês! Em um mês você vai sentir a minha falta. O Kingpin vai pra prisão. É o fim de uma era. Acho que eu devo comemorar. Talvez tirar umas férias. Parker, cadê você? O conselho vai chegar logo. Precisamos fazer a verificação do equipamento. Tô chegando. Só faltam umas quadras. Ah, acho que vou fazer isso sozinho. Não, espera. Não é seguro. Adoro o entusiasmo do doutor, mas às vezes ele se mete em apuros. Melhor me apressar antes que ele se machuque. Desculpa o atraso, eu... Uau. Você começou sem mim. A diretora do conselho vai chegar logo. Tudo bem, Parker. Eu inventei o equipamento. Consigo me virar. O amortecedor. Não. Ah, não é melhor abortar? Ainda não. Calma aí! Doutor Octavius, você tá bem? Outro contratempo. Mas falta pouco. Alguém se feriu? Não, a culpa é toda minha. Os níveis foram além do esperado. De certo modo, é um progresso bem positivo. O cheiro não é tão positivo. Garanto que na próxima fase... Não se precipite tanto. Não podemos falar disso em outro lugar? Acho melhor você encerrar por hoje, Peter. Mas... Depois conversamos.
Isso foi um desastre. Como o amortecedor pode ter falhado? Eu sei que o doutor me liberou por hoje, mas eu tenho que descobrir o que deu errado. Ah, você tá bem acabado, amiguinho. Vamos ver o que tem de errado com você. Os circuitos queimaram. Droga! Se eu tivesse aqui para fazer o teste, isso não teria acontecido. Consegui. Tudo bem, tenho que redirecionar o controle auxiliar. Legal. Tá bom, e agora? E agora, recalibrar a tensão.
Terminei. Vamos ver se deu certo. Novinho em folha. O doutor vem testando novos materiais para próteses. Ele me pediu para revisar o trabalho dele quando eu pudesse. Acho que posso fazer isso agora. O doutor estava testando um material de contato novo para a prótese. Um composto de hidrogel e polímeros. Forte, mas tem muita impedância. Melhor eu falar pro doutor procurar outro material. Beleza, vou dar o fora daqui antes que piore ainda mais as coisas pro doutor. Spider-Man, é Yuri. O Fisk já chegou na Riker? Na Riker, não. Nosso amigo é digno de tratamento VIP. Ele está na balsa. Ah, tá com o Scorpion, o Electro e os outros. O Fisk devia estar honrado. São companheiros e tanto. Pode passar na delegacia? Tô com um problema que suas habilidades especiais podem resolver. Por você, Yuri? Qualquer coisa. Eu tô a caminho. Acho que saiu um novo episódio do Jameson. O que o meu fã número um achou da prisão do Fisk? Está no ar Apenas os Fatos, com J. Jonah Jameson, onde os ouvintes debatem os problemas da nossa cidade com o vencedor do Prêmio Pulitzer. Duas vezes! Duas vezes. Vencedor do Prêmio Pulitzer, antigo editor do Clarim Diário. Ei, fala do livro! E, como sempre, se você encomendar o livro do Sr. Jameson, Spider-Man, Perigo ou Ameaça, em até 24 horas após a transmissão, ganha uma cópia autografada sem custo adicional. Nada personalizado, nem vem, não adianta pedir. Bem-vindos a Apenas os Fatos, com J. Jonah Jameson, alertando sobre ameaças que ninguém sabe que existem. Vamos às ligações. Fala. Tá, não é por nada, mas o Spider-Man mandou bem prendendo Wilson Fisk, né? O chefão da máfia a menos é bom pra todo mundo. É mesmo? Diga, você é policial? Advogado? Talvez um repórter premiado com décadas de experiência como eu? Não, eu sou encanador. Ah, ótimo. Então conserta minha privada e cala a boca! Vou te explicar uma coisa sobre chefões do... Agora que parou de fumar, o que você fala quando sobe aqui? Que preciso ficar longe daquela merda. Faz sentido. Então, por que ligou? Quer um par no baile da polícia? Tem um traje preto e branco? Nem vai ter baile esse ano. Gastamos muito integrando a tecnologia da Oscorp. Mas vale a pena, né? Valia. Até uma hora atrás. O sistema caiu. Na cidade toda. Cada torre. Como? Disseram que alguém sabotou o servidor central e aí as torres saíram do ar. Um infiltrado? Talvez. Depois vejo isso. Agora precisamos consertar essas torres. Rápido.
E você me chamou? Ah, que fofo. Só chamei alguém confiável. E os sinais foram bloqueados e ninguém sabe como arrumar. Adoro um desafio. Se quebrar algo, vou cobrar. Mas eu sou confiável. Vamos ver essa torre.